Bora menor, é agora. Que isso, menor? Tá brigando aí? Boa, menorzada, boa. Para de briga, menor. Vamos jogar. O que que é, rapaz? Para de briga. Tá tendo briga aí, hein? Menor tá bem briguento. Vocês estão meio briguentos, menor? Vamos? Peguei MP5, menorzada. Vamos, vamos. Pegando aqui a direita. Vamos pegar. Eu vou junto com vocês. Vamos jogar junto. Vou aqui com o Sharingan. Meu Deus, ele é o Sharingan. Eu vou junto com o Sharingan, Paulo Henrique. Tem dois aqui, ó. Ó, ele tá correndo direita. Cima da cara. Tá no capinha, menor. Ixi Maria! Lá ele, faz. Tá lá em cima, tá lá em cima lá. Que isso, menorzada? Baixa isso aí, velho. Bora, menor. Opa, Sharingan, bom? Sharingan? Fraco. Ativa o Sharingan aí, velho. É, pô. Bota esses caras pra outra dimensão aí. É? Tem que ativar esse Sharingan aí, mano. Eu odeio entrar aqui. Oi. Cinquenta e um ali. Tem que me rir lá, assim, que tá osso. Ah, menosada! Vou ter que nem um boot aqui. Vem? Quem tá vivo ainda? Vamos ver esse menor aqui, se ele é bom mesmo, menor. É agora, é o Mi. Ixi, tem dois. Pulou, tentou da capa, não foi, deitou um. Mas caiu. Pega.
Pergelinho. Hein? Tá o Rodrigo? Só gelo. Meu Deus! Olá, o Lula que é bravo. Boa, Sharingan! Boa, seu Sharingan! Todo mundo tá com o Sharingan ativado aí. Vamos ganhar, Sharingan. Ah, lá em cima, lá, ó. Eu só tenho... Ah, velho, ele botou aquela merda naquele escudo. Ele vai ter que descer dali, pô. Vai bater nele. Deve ir descendo, descendo. Vem um tiro nele, um tiro nesse. Aê, tropa! Ah, o Sharingan tá ativado. É o Sharingan mesmo. Para aí, os caras gastam mesmo, velho. Na moral, eu peguei um dinheiro de alguém aqui. Pô, meu, mas tá de boa. Quanto? 3x2, tropinha. Vamos ganhar essa daí, Sharingan. Bora ganhar essa. Bora. Bora, nossa. Ai, meu analógico tá travando, mano. O que tá acontecendo com o meu celular? Que ele tá travando, velho. Subiu. Onde que eu tô? Ah, mano, que merda. O celular tá travando, mano. O Sharingan, eu vou agora ver o telar o Sharingan aqui, ele veio, tá vindo na frente do Sharingan, vai tomar, o diabão tomou na cabeça, matou, valeu Sharingan, valeu tropinha, tamo junto, eu vou nessa, fui.